falou que a Moreira cresce rápido. Quando eu for adotada, eu vou pedir pra me chamar assim. Amor, agora tá na hora de regar, Bento. Não consigo olhar no fundo dos seus olhos. Bento, é uma Moreira. Isso daqui tem história, viu? Essa daqui não é a famosa Mora Campana? É, ela morou um ano aqui no lar, antes de ser adotada por aquela atriz. Bárbara Ellen. A Mora Campana, estrela de 9 entre 10 comerciais de artigo de luxo. No fundo, a Mora é uma menina muito simples. E esse seu trabalho é sobre o quê? Sobre lares adotivos. Tá ficando muito legal. Eu conheci um cara lá muito especial, que te conhece muito bem. Qualquer pessoa mais ou menos bem informada nesse país sabe quem é a Mora Campana. Como que é mesmo o nome daquele menino que tá do lado do Bento, na foto com a Mora? É o Fabinho. A gente perdeu o contato. Enlouqueceu! Mas ele deve estar muito bem. Tem nojo com essa vida. Atenção, sorriu. Não, pelo amor de Deus, chorem. Hã? A Bárbara Ellen adora posar de a salvadora das criancinhas carentes do terceiro mundo. Me interessa o apoio dos meus verdadeiros filhos, aqueles que eu escolhi. Porque você foi um acidente do destino. Você foi o maior presente da minha vida, mas é porque me corta o coração ver a sua mãe explorando desse jeito seus irmãos. Essa Bárbara teve outros maridos, não teve? Até aquele diretor de cinema, o Plínio Campana. Desde que a Irene sumiu, não há um único dia que eu não pense nela. Plínio Campana e Irene Fiore. Claro que minha mãe, pra me deixar um anel desse, tinha que ser especial. Se foi você quem separou meu pai da minha mãe, eu vou acabar com a sua vida. Ai, sai da frente! Amora! Amora! Some nights I wish that my lips could build a castle. Amora. Some nights I wish they'd just fall off. Eu sei que esse rapaz foi importante pra você no passado, mas agora essa vida dele não tem nada a ver com você. Você é muito especial. Eu sou a mais especial que eu conheci na minha vida. Mora, Mora, Morinha. Você sim deu o tiro certo, né? Vai! Bim, você tá achando que eu tô interessado na sua herança? É evidente que está. Eu vou destruir vocês. O que, que você tem com o Bento, maluco? E se eu tiver alguma coisa com o Bento, o que, que você tem a ver com isso? Eu tô dizendo com todas as letras. Acabou. Eu vim dizer pra maluca e com ela que eu quero ficar. Você não pode fazer isso. Porque você me ama. Eu também te amo. O que, que falta pra você entender que o que eu sinto por você, Bento, é amor? Você quer tudo que é meu, não é isso? O Bento é seu? Desde quando o Bento é seu? Vai pro inferno! When the skies are gray and all the doors are closing. Parado aí, playboy! And the rising pressure makes it hard to breathe. Vou acabar com a tua vida! When all I need is a hand to stop the tears from falling. I will find him, I'll find him next to me. Fabinho? Agora o reencontro tá completo.